meninas, sejam bem-vindos ao Arte e Acessórios de hoje, meus amores, e vamos para mais uma arte linda. E para isso nós vamos precisar de fita de cetim e passa-fitas. Vamos fazer uma arte para vender, então vamos lá. Então ficou assim, meus amores, muito linda, né? Facinho de fazer, né? Barato, viu? E é uma arte que vende. Vende muito bem, viu, meus amores? Então espero que vocês tenham gostado. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha. Compartilhem o vídeo, meus amores, viu? Me sigam no Instagram todos os dias. Eu deixo uma mensagem para vocês, falo um oi. Muito obrigada por todo o carinho. Fiquem com Jeová. Um beijo. E até o próximo vídeo!